Fala galerinha, beleza? Rapaziada, já vai deixando aquele like lá, se inscreva, compartilhe o vídeo para ajudar o crescimento do canal aí e para mim tentar chegar nos 1000 inscritos esse ano, galera. Se vocês puderem me ajudar, eu agradeço muito de coração, beleza? Galera, vamos pro vídeo aqui. Um brother meu aí, inscrito aí, pediu pra mim estar fazendo o vídeo aí do meu som aqui do carro aqui, ó, do Lance GT, né? O som é original que veio nele. E pediu pra estar fazendo um áudio aí com alguns sons e algumas músicas aí que não seja direito autorais, beleza? Então eu vou estar fazendo aqui um somzinho básico aqui, uma breve aqui. Rapaziada, pra quem não sabe, eu instalei uma caixa ali nele ali, ó, 2 de 12. Então desativei agora pra me mostrar só o som ambiente aqui dele aqui. E daí depois eu vou, mais pra frente eu mostro com a instalação, beleza? Então galera, aqui o som é básico aqui, ó, tem um menu aqui dele aqui, ó. Beleza? Sintonia, rádio. Aqui nós tem o Bluetooth, USB. O USB dele, pra quem não sabe, é aqui dentro aqui, ó. Tem o pendrive aqui, ó. É um pouquinho chato pra encaixar aqui, infelizmente, mas tá aí, é aqui. Vamos lá, auxiliar. iPad aqui. O iPad ele dá espelhamento, tá? O USB já falei, aqui é o disco que é CD. Esse DVD aqui da Toque CD, então tem entrada de CD aqui. Curiosidade, galera, pra quem não sabe aí, esse som aqui ele tem navegador GPS, tá? De fábrica, original dele. Ah, mas é japonês, não sei o que lá. Galera, é muito simples resolver isso. O meu aqui já é português. Por quê, galera? Pra quem não sabe aqui, ó, mapa aqui, ó, esse aqui não é botão falso não, tá? Esse aqui tem um cartão aqui, ó, você abre aqui, ó. Tem um cartão aqui que você pode baixar a atualização do GPS. Pode pôr fotos aqui, que daí você usa como vou mostrar aqui agora aqui, ó. Cadê? Geral. Vou mostrar aqui pra vocês. Aí, galera, que tem o básico, né? Relógio, bip aqui, se quiser deixar o bip. Bluetooth ligado, papel e parede aqui, galera, ó. Tá vendo aqui, ó? Importar, papel e parede. Se você tiver... Olha lá, ó. Se você tiver foto sua aqui, alguma coisa do tipo aí, se você quiser personalizar o seu som, você põe as fotos aqui. E daí ele arrasta pra cá e você deixa como foto. Eu vou fazer isso, eu vou trocar o cartão aqui SD aqui, tá? Vou pôr com a classe A, com a velocidade mais rápido. E vou atualizar também o GPS que já tá ultrapassado. O que mais? Tem nível aqui de entrada, deixei alto aqui. O que mais aqui? Ajuste de luminosidade. Alto-falante para o telefone. Sinal da câmera aqui, o tipo de câmera aqui, ó. Quando você engatar aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui. Aí, é o tipo de câmera, beleza? Que mais? Áudio aqui, ó. Como eu falei pra vocês, eu não... Esse som aqui pra som acústico, ele é ótimo. Tem a Twitter ali. Twitter aqui, ó. Só que porém pra grave, galera, eu acho esses alto-falantes que tá nele aqui muito fraquinho. Aqui é o jeito que eu uso aqui, ó. O tipo de personalização aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa aqui, eu vou mexer daqui a pouco também pra vocês verem. Que mais? Aqui tem um 7. O Nav, que é o navegador, o telefone para atender, volume básico, é o mesmo dos comandos aqui no volante. E tem um somzinho aí, ó.
amplificador. Galera, opinião minha sincera do que eu acho desse aparelho aqui. Ele não é um aparelho ruim, tá? É um aparelho ótimo, pelo menos pra mim tá me tendo muito bem. O que eu teria que mudar aqui, galera, é os alto-falantes da Sport aqui, ó. Colocar os alto-falantes umas 4 vias aí, uns alto-falantes de responsa. Eu vou ter uma qualidade perfeita, ótima aqui dentro do carro, porque... Galera, eu instalei agora a potência aqui atrás. Eu não consigo escutar aqui dentro do carro com esse volume aqui, ó. Aqui, ó. Então é muito baixo, tá vendo? A qualidade desses alto-falantes são muito ruins, não são boas. Então se eu trocar os alto-falantes da Sport aqui, já vou ter uma qualidade de som ótima, excelente, tá? O aparelho não é ruim, é um aparelho ótimo, que não tem o que reclamar dele. Bluetooth aqui funciona 100%, qualidade boa aqui, tá no Bluetooth agora, ó. Consigo passar música aqui pelo comando de volante também, normal no Bluetooth aqui.
é isso aí, galera, um pouquinho do som aí, ó. O som é esse aqui. Pra mim o som é excelente, não tenho o que falar. Desde que troca os alto-falantes aí, fica um som perfeito aí, beleza? O multimídia que não é um multimídia ruim. Se alguém falar que é ruim, é porque não teve pior do que isso. Porque eu já tive multimídia pior que isso aqui não tem o básico do básico. Esse aqui tem o básico, você consegue dar uma balanceada aí, uma calibrada bem no som aí, legal. Tem um balanço bem da hora, uma configuração legal. Então não é um multimídia ruim, galera. Não é. E não vamos parar também com a Pioneer da vida, né? Aí não, aí vocês estão querendo demais já, beleza? Mas por ser uma multimídia original do carro, não é uma multimídia ruim. Eu não vou, é tanto que eu não vou trocar ela. Vou permanecer com ela porque eu gostei dela. E é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, do conteúdo. Se gostou, deixa aquele like lá, se inscreva, compartilhe esse vídeo para seus amigos aí, para quem você quiser, que eu agradeço muito. E um abraço no coração. Falou, rapaziada!